Eu era induzida a fazer sexo. Me sentia refém do relacionamento. Ele queria me ter na menosprezada por ser mais. Achava que eram proibições normais. Marcas que nem o tempo pode curar. Relacionamento abusivo é aquele no qual uma pessoa tem um certo controle sobre o seu parceiro. O abusador pode ser caracterizado por manipular, distorcer, provocar situações humilhantes para a vítima e fazer com que ela se sinta mal por boa parte do tempo. Começa agora o documentário do relacionamento abusivo ao feminicídio, produzido pelos alunos do quarto semestre de jornalismo. Você conhece alguém que está em um relacionamento abusivo? Quantas mulheres você já viu em uma situação como essa? Entre 2011 e 2017, o número de casos de violência contra a mulher praticamente triplicou no Brasil. Este tipo de relacionamento pode acontecer de várias formas: agressões emocionais, perseguições, ameaças verbais e abuso econômico, que acontece quando se controla todo o dinheiro da vítima. O quadro pode evoluir para violência sexual, física e até a morte. No ano de 2016, de acordo com o Anuário Brasileiro de Segurança Pública, o país registrou quase 50 mil ocorrências de estupro. Por muito pouco, Ana Carla não entrou nessas estatísticas. A garota está no último ano do ensino médio e explica que conheceu o ex-namorado em uma festa entre amigos. Manter o relacionamento não foi fácil para a estudante, que em pouco tempo já sofria com as imposições do namorado. Ele já tentou várias vezes ter relações sexuais comigo sem eu querer. Ele já chegou a rasgar shorts meus, bloquear amigos meus no meu Facebook. Ele entrava no meu Facebook e bloqueava e eu não via. Queria ter as minhas vontades, eu não podia ter o meu espaço dentro de um relacionamento. Quem sofre com isso, eu acho que tem que contar sim pra alguém, precisa de ajuda. Porque é difícil sair de um relacionamento muito abusivo. Ana Carla vê os ciúmes como o grande sintoma de um relacionamento abusivo. A garota conseguiu dar um basta e se livrar da situação, e hoje apoia mulheres a tomarem a mesma decisão. Os ciúmes excessivos são muitas vezes considerados comuns entre os casais, mas pode provocar consequências avassaladoras. Essa é a opinião de uma estudante universitária que não quer ser identificada e descobriu há pouco tempo que sua amiga sofria com o controle do ex-namorado. Ele era muito ciumento, ele era bem possessivo e tinha ciúme de coisas banais. O relacionamento era muito complicado e a família dela sempre foi bem ausente. Nem ela tinha percebido mesmo que ela estava num relacionamento abusivo. A gente só descobriu isso porque teve muito tempo depois, a gente estava conversando sobre relacionamentos abusivos, até repercussão nesse assunto, que a gente começou a conversar sobre isso e ela falou, caramba, eu tava em um. E ela começou a explicar pra gente sobre a discussão que eles tinham e começou a desabafar, a conversar mesmo. A estudante relata que a amiga nunca mais se envolveu em um relacionamento abusivo e acredita que muitas vezes a mulher não tem consciência do que ela mesma vive. Ana Gabriela foi outra vítima de obsessão de seu parceiro. A garota conta que sofreu ameaças verbais e terror psicológico durante discussão com o namorado na saída de uma festa. Mas ele tinha certeza que eu tinha ficado com alguém lá e que eu tinha transado na festa. Ele tinha certeza disso. Eu não sei de onde que ele tirou isso da cabeça dele, mas ele tinha plena certeza que eu tinha feito isso. E foi me buscar na porta da festa. E, tipo, ele veio o caminho inteiro gritando e brigando e falando como eu era estúpida e uma vagabunda. Chegou na marginal, ele começou a socar o volante, falando que estava socando o volante porque ele não queria socar a minha cara. Além dos abusos psicológicos, muitas mulheres sofrem agressões físicas dentro de casa. De acordo com um estudo sobre violência doméstica realizado pela Organização Mundial da Saúde, a violência mais comum na vida das mulheres é a sofrida pelos cônjuges. É o caso da mãe de Isabela Mascarenhas, que era espancada pelo próprio marido. Isabela conta o que a família passou. Começou a aparecer com uns machucados. E a gente já desconfiava que acontecia alguma coisa. E ele usava droga. Ele usa droga, né? Ele cheira cocaína e ele fica muito agressivo quando ele faz isso. E aí um dia eu não tava e ele ia, quando eu voltei no domingo, ela tava com o rosto totalmente destruído. Todo roxo, horrível. Isabela tem 18 anos e relata como ela e a avó também já foram ameaçadas. Viver aquela realidade de agressões fez com que a estudante saísse de casa para morar em outro lugar. Mesmo longe, a menina se preocupa muito com a mãe e não esquece do pesadelo que passou com ela. Eu estava tendo pesadelo à noite, eu não conseguia dormir, porque se eu não conseguia falar com a minha mãe, tipo, em 5 minutos eu já ficava desesperada. Eu começava
a sua frio. Eu ligava pra todos os meus parentes pra perguntar dela se ela não, se eu não conseguisse falar com ela rápido. Eu tinha certeza que alguma coisa ia acontecer com a minha mãe e que ela ia morrer. E que se eu não conseguisse falar com ela era porque ela tinha morrido, porque ele tinha matado ela. Isabela explica que não consegue imaginar um final feliz. E apesar da violência física não acontecer com a mesma frequência de antes, ela ainda acontece. A mãe da estudante nem mesmo reconhece que já foi agredida pelo marido. Não só xingamentos e intimidações, mas o medo também é muito frequente nesses relacionamentos. A vítima teme fazer qualquer coisa pela reação do outro, como conta a estudante de odontologia que preferiu não se identificar. Vivia constantemente com medo dele surtar, com medo dele explodir. Eu perdi todos os meus amigos. Se eu estivesse em casa e não respondesse a mensagem dele na hora, ele me chamava de louca, de vagabunda, que eu tava traindo ele. As desculpas dos ciúmes, muitas vezes usadas por parceiros, acabam normalizando atitudes agressivas, verbais ou físicas. Muitas das vítimas começaram com obsessões dos namorados que impediam elas de se vestirem e saírem com quem desejavam. Você está ouvindo do relacionamento abusivo ao feminicídio. No próximo bloco, o comportamento dos agressores dentro de um relacionamento abusivo e como isso afeta a vida das vítimas. Voltamos a apresentar o documentário do relacionamento abusivo ao feminicídio. As agressões criam um ciclo no relacionamento. Uma briga, depois o carinho, a agressão verbal, a desculpa e novamente a ofensa. Dessa forma, a pessoa sequer percebe que está em um relacionamento abusivo. O psicólogo Alexandre Leme avalia o comportamento dos agressores e os impactos para as vítimas. A gente vai ter uma baixa autoestima, afastamento da família, de amigos, de círculos sociais, em função de atender às demandas e exigências do agressor, que costuma ser muito ciumento, inseguro e com baixa autoestima também. O agressor, no geral, usa de chantagem psicológica e ameaças para manter a vítima na sua situação de violentada. E costuma criar uma situação em que a vítima acredite que ela possa ter um privilégio de estar com esse agressor por conta de ninguém querer ficar com essa pessoa. O agressor costuma forçar a vítima a se afastar de pessoas importantes, fazendo com que ela se sinta dependente e com o sentimento de que só tem ele em sua vida. A mulher que é submetida a uma situação assim fica fragilizada e vulnerável. Foi o que aconteceu com Bruna Freitas, estudante de medicina, que esteve por 5 anos em um relacionamento abusivo. E começou com excluir essa pessoa do Facebook, por que você está conversando com ele, por que você tem que fazer trabalho de escola com ele. E ele nunca disse, você não pode. Ele sempre me falava, faz o que você quiser, mas aguente as consequências. E as consequências eram basicamente ele me tratar como lixo. E nisso eu briguei com a minha melhor amiga, eu briguei com a minha família, eu me afastei de todo mundo, eu não tinha mais amigo, só tinha ele. A estudante conta que eles se conheceram pela internet e, com o passar do tempo, seu companheiro começou a conversar e convencer de que ela não precisava fazer cursinho para passar no vestibular de medicina. Hoje, Bruna reconhece que ele só não queria que ela tivesse contato com outras pessoas. Por causa dessa exclusão, também sofrida por Bruna, Alexandre reforça a importância da terapia para reconstruir os relacionamentos desfeitos de amizade e família causados pelo namoro. A pessoa que já teve relacionamentos abusivos e conseguiu de alguma forma escapar deles, ela terá idealmente que fazer acompanhamento psicológico, terapia em grupo também ajuda bastante e, sobretudo, reconstruir a autoestima e as possibilidades de envolvimento afetivo e construção de família também. O acompanhamento psicológico é algo necessário. Após conseguir se desvencilhar da posição de inferioridade no relacionamento, a mulher tende a recuperar a autoestima e a se sentir mais forte. Em casos como esses, o apoio apenas de amigos e família nem sempre é o suficiente, já que os abusos sofridos podem levar a um quadro de ansiedade ou depressão, que precisa de acompanhamento profissional. Bruna Freitas é uma vítima que desenvolveu traumas causados pelo relacionamento abusivo. Todo homem pra mim era abusivo, todo homem, eu não conseguia me relacionar com ninguém, eu tive crise de pânico de madrugada porque era o horário que ele me ligava pra me xingar.
Não menos importante, Bruna sofreu violência psicológica, ao contrário da mãe de Isabela Mascarenhas, que chegou a enfrentar uma tentativa de homicídio. O relacionamento abusivo pode se tornar caso de feminicídio. O Anuário Brasileiro de Segurança Pública divulgou em 2016 que uma mulher é assassinada a cada 2 horas, o que, por pouco, não foi o que aconteceu com a mãe da garota. Aí, no final de 2017, eu acordei com ele em cima dela, enforcando ela, de madrugada. E eu chamei a polícia. Aí, a polícia foi até o apartamento, pegou ele em flagrante e ele foi preso. Quando ele foi preso, eu achei que eles não iam voltar mais. E aí, ele saiu da cadeia e foi até a casa da minha avó, que era onde a gente estava. E pediu pra falar com a minha mãe. E a minha mãe falou com ele, foi voltando, foi saindo, foi indo. A hora que a gente viu, ela já estava lá de novo. Apesar de ter consciência e já ter sido abusada até mesmo fisicamente, se desvencilhar de um relacionamento abusivo não é nada fácil. Muitas vezes, a vítima volta para o abusador depois de todo tipo de agressão. Mesmo após sofrer violência sexual do namorado, a estudante de odontologia também continuou em seu relacionamento, muito por causa da cultura do estupro, normalizando o ato do agressor e fazendo com que a estudante se considerasse na obrigação de ter relações sexuais quando ele quisesse. Além do abuso psicológico, o abuso sexual, porque eu era virgem, eu não sabia de nada e ele me forçou inúmeras vezes a ter relação com ele, a fazer várias coisas que eu não queria e depois quando eu falava pra ele que eu não queria, ele falava, você é puta, você tem que fazer isso, você tá aqui pra isso. E isso me machucou muito até um tempo atrás. A banalização desses atos acaba por legitimar e tolerar a violência sexual contra as mulheres. O estudo Estupro no Brasil, uma radiografia com os dados da saúde, apontam que anualmente há pelo menos 527 mil tentativas ou casos de estupro no país. E desses, apenas cerca de 10% são reportados à polícia. A questão da normalização da violência e de elogios por parte de pessoas que não estão envolvidas com o casal também influencia na permanência de um relacionamento deste porte, como conta a estudante Heloísa Freitas, de 22 anos. Uma coisa que pesava muito pra mim, que me fazia meio que aceitar essa situação, era porque ele é uma pessoa muito cativante, ele é uma pessoa muito simpática, então ele tá sempre brincando, sempre sorrindo, então as pessoas viam ele no bar e me diziam, ah, vocês são um casal ideal, vocês foram feitos um pro outro, que casal incrível, vocês são lindos juntos, então isso na minha cabeça foi meio que dando um nó. Heloísa também foi uma das mulheres que recorreram ao aborto clandestino. De acordo com o Ministério da Saúde, de 9 milhões a 12 milhões abortaram entre 2008 e 2017. Além do método, que não é seguro, muitas dessas mulheres sofrem uma pressão psicológica do homem. Elo conta que não teve o apoio do parceiro neste momento. Na segunda vez que a gente namorou, eu acabei engravidando. Eu fiz um aborto na época. Foi escolha minha fazer o aborto, mas o apoio que eu esperava dele não foi exatamente o apoio que ele me deu. Na época, ele chegou a me falar que se eu pensasse em levar a gravidez em diante, que ele teria certeza de que eu estaria fazendo isso só pra segurar ele em casa, mas que se ele quisesse, ele terminava comigo assim mesmo, que ele não ia ter essa responsabilidade. Muitas mulheres não conseguem perceber a importância do apoio psicológico por parte de profissionais para superar seus problemas vindos de um relacionamento abusivo. É possível ter uma vida e novos relacionamentos após sofrerem todos os tipos de violência. Você está ouvindo do relacionamento abusivo ao feminicídio. No próximo bloco, os relatos de jovens que passam pelo processo de superação após um relacionamento abusivo e como é se envolver novamente em uma relação amorosa. Voltamos a apresentar o documentário do relacionamento abusivo ao feminicídio. A realidade de mulheres que vivem um relacionamento abusivo pode levar a um triste fim quando não solucionada. Uma pesquisa do Fórum Brasileiro de Segurança Pública mostra que mais de 1.000 mulheres foram assassinadas vítimas de feminicídio só em 2017. Claudimar Martinelli estuda jornalismo e chegou a sofrer uma tentativa de homicídio do parceiro de sua mãe ao tentar defendê-la.
Assim, a minha mãe, ela nasceu pra sofrer. Porque assim, ela saiu do convívio com o meu pai, quando eu tinha 1 ano de idade, porque ela apanhava. E eu volto pra casa, encontro uma confusão. Eu entro correndo e tava ela e ele discutindo dentro desse quartinho que a gente morava. Eu entrei no meio, ele me deu um soco, eu fui pra cima dele, aí aquela coisa de griteiro, porque minha mãe, minha irmã e meu irmão, com aquela situação toda, começa a gritar e tal, e ele puxou o revólver. A hora que ele puxou o revólver, ele deu 3 tiros na minha cabeça, quando ele me jogou assim no chão assim, e a arma falhou. Aquela coisa de tic, tic, tic. Quando ele viu que não conseguiu, ele fugiu, porque as pessoas começaram a ouvir os gritos e aparecer, então ele fugiu. Claudimar tem 43 anos e viveu de perto as ameaças que a mãe recebia do padrasto durante anos. O casal se conheceu quando ele tinha apenas 2 anos de idade e vivia bem, mas os ciúmes mudou o quadro para frequentes brigas e agressões. No dia seguinte, eu peguei o ônibus para ir trabalhar junto com ela. Ela desceu num ponto chamado Tarumã e eu desci um pouquinho mais próximo da Cristóvão Colombo. Ela foi pega ali, assassinada ali naquela descida do ponto de ônibus. 3 facadas que ele deu nela e matou. A mãe de Claudimar não escapou do final trágico. Ao contrário de Bárbara Pena, ativista pelo fim da violência doméstica e presidente do Instituto Bárbara Pena, que sofreu uma tentativa de homicídio de seu ex-marido e pai de seu filho. A militante conta que iria começar seu curso profissionalizante para ir atrás de independência financeira 4 dias depois do acidente. A vítima destacou que o agressor sabia de suas intenções de iniciar as aulas e por isso a briga começou. E fui dormir. Eu acordei sendo espancada, sendo pisoteada, com puxões de cabelo e estava tudo escuro. Cada pedido de para era um pedido de ajuda, pedido para que alguém, naquela madrugada, naquele dia de 7 de setembro de madrugada, às 2 horas da manhã, alguém me ajudasse, alguém me escutasse, porque eu não queria que nada acontecesse com meus filhos. E foi quando ele me obrigou a deitar de bruços no sofá-cama da sala onde eu estava dormindo. E ele sentou na minha coluna, na minha lombar, puxou minha cabeça diversas vezes para frente, para trás, para os lados. Além de ficar em coma e passar por diversas cirurgias para conseguir voltar a andar, a ativista perdeu seu filho no dia que sofreu agressão. O ex-marido colocou fogo na casa e a criança faleceu por asfixia. Apesar disso tudo, Bárbara conta que resolveu dar uma chance para ela e voltar a acreditar nas pessoas e também nos homens. Principalmente voltar a acreditar nos homens, que nem todos os homens são violentos. Existem muitos homens que estão também apoiando as mulheres, que apoiam seus direitos e respeitam essas mulheres. E eu, graças a Deus, conheci um. Hoje ele me apoia, eu tenho um parceiro, eu tenho uma filha, e eu acredito que esse seja o lado do paraíso, que é o lado da felicidade, onde exista união, parceria e muito companheirismo. Bárbara chegou em um ponto de sua relação que fez com que ela quase perdesse sua vida. Felizmente, a estudante de odontologia conseguiu ter o controle da situação antes que seu ex-namorado agisse de forma mais drástica. Ela permaneceu em um relacionamento abusivo por 2 anos e vivia constantemente com medo da reação do namorado ao não atender o telefone ou sair com suas amigas. A estudante se distanciou da família e seu rendimento na faculdade era cada vez pior. Ele tentou por diversas vezes voltar o namoro, né, e tudo. Mas eu fui muito forte, eu falava, não, eu não quero. E eu via que sem ele, eu tava crescendo muito. Eu ia melhor na faculdade, porque eu conseguia me dedicar mais. Eu não tinha esse negócio de, ai, se eu não responder a mensagem, a gente vai brigar. Eu conseguia me dedicar mais pra faculdade, eu conseguia fazer as coisas com os meus amigos, eu comecei as novas amizades, assim. Após saber que seu namorado estava saindo com outra garota, ela tomou a iniciativa de terminar o relacionamento. Seu namorado tentou de todas as formas ser perdoado pelo estudante, mas ela não queria mais ser dependente de alguém. O fim do namoro fez com que ela evoluísse e desse prioridade a tantos outros assuntos. A estudante percebeu que poderia viver a sua vida sem preocupações ou medo. Além dela, outras mulheres como Bruna Freitas também buscam superar traumas. Durante o relacionamento, o parceiro de Bruna não queria que ela mantivesse contato com outras pessoas. Esse foi um dos motivos dela ter brigado com amigos e família. O atual namorado faz o possível para dar suporte emocional para a jovem, que ainda carrega sequelas. No começo, eu não contei o que tinha acontecido, mas eu sonhava muito e falava muito durante o sonho. Os meus pesadelos, na verdade. E um dia ele perguntou e quis
conversar sobre isso, se eu me sentisse confortável, claro. E eu contei, e ele é uma ótima pessoa, ele é maravilhoso. Nossa, eu não tenho o que falar dele, ele super me ajuda com isso, com esses traumas. Bruna terminou o relacionamento depois de 5 anos, e ela diz não ter sofrido com o término por conta do longo tempo que passou sofrendo. O Brasil tem a 5ª maior taxa de feminicídio do mundo, de acordo com a Organização Mundial de Saúde. O país possui poucos mecanismos para garantir a segurança das mulheres e não há propostas suficientes para mudar este cenário entre os eleitos nas eleições de 2018. O dito popular, em briga de marido e mulher não se mete a colher, é reflexo dos inúmeros problemas presentes em uma sociedade que precisa evoluir muito para garantir a proteção delas, até mesmo nas próprias casas. Você acabou de ouvir o documentário do relacionamento abusivo ao feminicídio, uma produção dos alunos do 4º semestre de jornalismo da FAPCOM.